Chuva de última hora, tá inundando o comércio de Baixa Grande. O centro de Baixa Grande tá sendo inundado com tanta chuva inesperada, em torno de 2h40, até o momento agora uns 15 minutos de chuva. Tá com a cara de um raio na sua mão quando caiu, tá lá.